Com sintomas de tosse e febre alta, um bebê de 3 meses morreu em Campo Grande, depois de ter esperado 8 horas por uma vaga na UTI. Ele era um dos pacientes que aguardavam atendimento na unidade médica, mostrada ontem na reportagem do Jornal da Record sobre a falta de especialistas na rede pública. Os pais da criança ainda não conseguem acreditar no que aconteceu. Chegou lá dormindo, saiu de casa super bem, a gente acha que vai voltar para casa, mas na verdade vai para um cemitério. O bebê tinha 2 meses. Esse foi o último registro da criança. Ele passou mal e foi levado para esta unidade de pronto atendimento, com tosse e febre alta. O Jornal da Record mostrou ontem a mesma unidade lotada de pacientes. Arthur estava entre as crianças que aguardavam por atendimento pediátrico. A mãe conta que foram mais de 3 horas de espera e o médico não tinha recursos para examinar o bebê. Não tem como eu fazer um raio-x no seu filho porque a gente está sem máquina. E depois ele falou que ia incubar meu filho, simplesmente a incubadora não estava funcionando, estava quebrada também. A criança ficou internada aqui na unidade de pronto atendimento por mais de 8 horas. Como o caso era grave e aqui não havia os recursos necessários, o bebê precisava ser transferido para o hospital. Mas Arthur não resistiu e morreu antes. Após a morte do meu filho, que vieram me falar que tinha abrido uma vaga para ele. Isso quer dizer, né? Depois de morto que eles conseguem vaga. Mato Grosso do Sul tem 44 UTIs neonatais conveniadas ao Sistema Único de Saúde. A maioria fica aqui em Campo Grande, mas ontem todas estavam ocupadas.